Olá, estamos de volta com o repórter NBR e as notícias do governo federal. O presidente Michel Temer assinou medida provisória que destina recursos das loterias federais para o esporte e a cultura, além de alocar parte dessa verba na área da segurança pública. Trabalhamos de uma maneira que hoje nós pudemos comemorar até verbas razoavelmente substanciosas para a cultura, para o esporte, sem sacar as verbas da segurança. A expectativa é que a parte dos recursos das loterias, que será destinada ao Fundo Nacional de Segurança, seja usada em medidas como construção e reforma de unidades policiais, compra de materiais, tecnologia e sistemas de informação, programas de prevenção ao crime, serviços de denúncia anônima, entre outras ações. É indispensável para que possamos tentar alterar esse quadro extremamente preocupante de segurança no país. Que precisamos, que queremos e que nos devemos juntar esforços para construir. Já o ministro da Cultura destacou que as políticas públicas no setor têm impacto positivo na segurança pública do país. Se os nossos jovens estiverem praticando atividades esportivas, estiverem praticando atividades culturais, eles estarão distantes do crime organizado, distantes do ócio, distantes, enfim, de tudo aquilo de ruim que pode acontecer com eles. E agora há pouco, na abertura da terceira reunião do Conselho Nacional de Ciência e Tecnologia, o presidente Michel Temer disse que o país precisa investir em inovação para crescer e abrir postos de trabalho de qualidade. Investir em inovação, como estamos fazendo, é aproximar a atividade criadora e a produção. É fomentar soluções para os desafios de uma indústria que não cessa de transformar-se. É promover, na verdade, o crescimento e a geração de empregos e renda. Aliás, um país com peso do Brasil não pode abrir mão de projetos emblemáticos que impulsionam nossa capacidade de produzir conhecimento de ponta. Conhecimento que, nos dias de hoje, é essencial para a competitividade de nossa economia e, naturalmente, para a garantia de postos de trabalho de qualidade. O Cerrado é o segundo maior bioma da América do Sul e ocupa quase um quarto do território brasileiro. Reconhecido como a savana mais rica do mundo, abriga mais de 11 mil espécies de plantas nativas já catalogadas. Proteger e preservar essa diversidade da flora e também da fauna desse bioma tão rico são os objetivos do Parque Nacional da Chapada dos Veadeiros, que fica em Goiás. Um patrimônio natural da humanidade declarado pela Unesco em 2001 e que você vai conhecer agora na reportagem especial da TV NBR. Horas e meia de Brasília, ou 260 quilômetros, é um lugar onde as árvores baixas e tortas se misturam ao céu de um azul único e a cachoeiras de águas geladas e cristalinas. Além de toda a beleza natural, o local ainda é um espaço de preservação da fauna e da flora do Cerrado e uma conexão com a natureza. E ainda há quem diga que o lugar é místico. Estamos no Parque Nacional da Chapada dos Veadeiros, em Goiás. O Parque Nacional é uma unidade de conservação, de proteção integral, que tem o objetivo de conservar ecossistemas naturais e promover o uso público, né? O uso público é a recreação, o ecoturismo, desenvolvimento de pesquisas, de educação ambiental. Então, o Parque Nacional é um patrimônio de proteção à vida e promoção do bem-estar humano.
Com uma área de 240 mil hectares, o Parque Nacional da Chapada dos Veadeiros abriga 5 municípios: Alto Paraíso, Cavalcante, Teresina de Goiás, Nova Roma e São João da Aliança, todos em Goiás. O local é importante área de conservação do Cerrado, bioma que já teve 50% de sua área desmatada. E nesses ecossistemas estão protegidos diversos exemplares da nossa flora e da nossa fauna, né? Muitos deles, inclusive, ameaçados, como é o caso do lobo-guará, da onça-pintada, da raposinha do campo e várias espécies que a gente poderia gastar horas falando o nome delas. Muitas orquídeas, bromélias. E o que muitos não sabem é que, entre outras coisas, o Cerrado é berço das principais bacias hidrográficas do Brasil. Só no Parque Nacional há 460 nascentes já registradas. Além de conservar o Cerrado, o parque também é atração turística. Todos os anos, cerca de 60 mil pessoas visitam o lugar atrás de suas trilhas e cachoeiras. Este é um dos cartões postais da Chapada dos Veadeiros e fica aqui, no Parque Nacional. A Cachoeira dos 120 metros é uma das maiores do estado de Goiás. Há visitantes de todos os cantos do país. Ana Carolina mora em Brasília e vai à Chapada pelo menos 3 vezes por ano. Eu acho muito bacana, assim, o que me atrai aqui, na verdade, são as trilhas, as quedas, os poços são bastante cristalinos, dá pra gente mergulhar, ficar tranquilo. O visitante pode escolher entre 4 trilhas com diferentes níveis de dificuldade. A gente viu pelo tipo de organização e pela forma que foi passada as informações para nós e como está estruturado o parque, não precisava de guia. Nós mesmos, né, já é o segundo dia que a gente retorna aqui, a gente já está vindo já sabendo o que a gente vai fazer, qual é a trilha que a gente vai fazer, tamanha a organização que no primeiro dia mesmo que foi dado para nós. Né? A nossa equipe escolheu a dos saltos, com 11 quilômetros. Depois de uma caminhada de aproximadamente 5 quilômetros, chegamos nessa cachoeira, que tem uma queda d'água de 80 metros. O passeio é cansativo, mas a beleza do lugar faz valer a pena. As águas são cristalinas e, mesmo que geladas, convidam para um mergulho. E a vegetação peculiar do Cerrado também enche os olhos de quem visita o parque. Uma vegetação muito resiliente. A gente anda nesse solão, a impressão que dá é que tem momentos que você passa, a impressão que dá é que a vegetação está morta, mas ela não está. Então, eu achei sensacional a vegetação daqui. E a gente vai observando ao longo do caminho que a vegetação muda, né? Então, e tem muitas flores. Num primeiro momento, a gente acha que não é rico, mas é riquíssimo. A entrada no Parque Nacional da Chapada dos Veadeiros é de graça. A visitação é de terça a domingo, mas em janeiro e julho, meses de férias escolares, fica aberto todos os dias. A orientação é que antes de planejar a visita ao parque, os visitantes tomem a vacina contra a febre amarela com no mínimo 10 dias de antecedência. Todos os detalhes sobre o Parque Nacional da Chapada dos Veadeiros está no site do ICMBio. Nós ficamos por aqui, você pode rever as reportagens no YouTube. E toda a nossa programação também está na página da NBR na internet. Uma boa tarde para você e continue com a gente aqui na NBR e a TV do Governo Federal.